Existem certas situações difíceis de suportar, né? Olhamos para o lado e não, ninguém pode ajudar. Tudo parece impossível. O mar quer nos afogar, as ondas vêm e querem derrubar a nossa fé e nos levar ao desespero. Desespero. Nós pensamos que o nosso problema é grande e esquecemos a grandeza de Deus. Ele é Deus. Desanimados de clamar, pensamos que Ele não ouve. E então dá uma vontade de chorar. Eu não sei, não dá mais pra aguentar. Eu olho pro alto. Vem o socorro, meu Deus pode fazer muito mais. Ele te ouve, Cristo te ouve. Escuta suas orações, Ele vai te atender. Deus do impossível, Deus, tudo é possível, basta crer que Deus pode fazer infinitamente mais, infinitamente mais. Pensamos que o nosso problema é grande e esquecemos da grandeza de Deus. Desanimados de clamar, pensamos que Ele não ouve. Então uma vontade de chorar. Eu sei, não dá mais pra aguentar. Eu olho pro alto, vem o socorro. Jesus pode fazer muito mais. Ele te ouve, Cristo te ouve.
tudo, tudo, Deus. Não há impossível, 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 aleluia, aleluia, aleluia. Infinitamente mais.